If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Para ter uma transformação total. I'm glad to see you all came back. Estou feliz porque todos vocês voltaram. Eu dei duro para espantar todo mundo. E eu estou vendo que eu tenho que trabalhar mais duro ainda. Vamos falar sobre 1888. Todo mundo fala sobre 1888. Eu não quero ser contencioso com relação a doutrinas específicas, se eu vejo dessa maneira ou daquela maneira, e que eu vou estar perdido se não vou ter essa ou aquela compreensão correta da verdadeira doutrina, porque eu creio que ninguém é salvo pela justa compreensão de qualquer doutrina. Isso não te salva. Então, mesmo que haja diferenças de opinião, em termos da exata composição de uma doutrina, eu não penso que isso é tão crítico, mas o tema de 1888, no sentido amplo, isso sim, é muito crítico. O que, que aconteceu em 1888? E por que, que eu intitulei a palestra Nas Bordas de Canaã? Eu quero relembrar aqui o nosso texto, porque tudo tem a ver com isso transformação. Não ser conformados com este mundo, mas ser transformados pela renovação do entendimento. Nós estamos tão programados para pensar numa certa direção que é um milagre. Realmente é preciso um milagre para mudar essa linha de raciocínio, para que possamos experimentar a perfeita vontade de Deus. Discernimento tem a ver com discernimento. Foi me apontado o antigo Israel. Apenas dois dos adultos, dentre o vasto exército que deixou o Egito, entraram em Canaã. Seus cadáveres ficaram espalhados no deserto por causa de suas transgressões. O Israel moderno está em maior perigo de esquecer-se de Deus e ser levado à idolatria do que o antigo povo de Deus. Isto é muito sério. Adoraram-se muitos ídolos, mesmo entre os professos observadores do sábado. Deus advertiu seu antigo povo a guardar-se da idolatria, pois se se desviassem do Deus vivo, sua maldição recairia sobre eles. Enquanto que, se o amassem de todo o coração, de toda a alma e de todas as forças, ele abençoaria abundantemente o seu cesto e sua maçadeira e removeria do meio deles toda a enfermidade. Você já reparou que parece que nós não temos um talento especial em nossa igreja em termos de curas em massa e todas essas coisas. Agora, quais são as lições da experiência dos filhos de Israel? A igreja moderna está repetindo a história do antigo Israel. As provações dos filhos de Israel e sua atitude justo antes da primeira vinda de Cristo ilustra a posição do povo de Deus em sua experiência antes da segunda vinda de Cristo. Eu gosto do que João Batista disse. Não digam que vocês têm Abraão como vosso pai. Sabe que alguns de nós pensamos que é salvação por denominação. Não existe isso. Não há salvação por genealogia. Temos que ter uma relação com Deus. As armadilhas de Satanás estão armadas para nós, tão certo como foram para os filhos de Israel justo antes de sua entrada à terra de Canaã. Estamos repetindo a história desse povo. Sabe que vez após vez, olha, se não fosse o Espírito de profecia, eu estaria em sérios problemas fazendo essas palestras. Não é assim? Sua história deveria ser uma advertência solene para nós. Nunca devemos esperar que, quando Deus tem luz para o seu povo, que Satanás vai ficar tranquilo e fazer nenhum esforço para preveni-los de a receberem. Guardemos-nos para que não recusamos a luz que Deus envia, porque não vem de uma forma que nos agrada. Se existem pessoas que não veem e aceitam a luz para si mesmos, que não fiquem no caminho dos outros. Há demonstrações interessantes. Os céus e a terra tomam hoje por testemunhas contra vós, de que te tenho proposto a vida e a morte, a bênção e a maldição. Então ela cita aqui esse verso que vocês já conhecem: maravilhoso. Este cântico não era histórico, mas profético. Enquanto recontava o maravilhoso trato de Deus com o seu povo no passado, também prefigurava os grandes eventos do futuro, a vitória final dos fiéis quando Cristo vier em poder e glória. Portanto, essas coisas estão anotadas para nós. Tem a ver conosco. E nós temos que fazer a aplicação. Agora, Cádiz Barneia tornou-se para mim. Uma parte muito especial, relevante na tipologia. Que coisa espantosa aconteceu ali. E não só uma vez, duas. Amamos repetir nossos erros. Deuteronômio 1, verso 2. Onze jornadas ou dias, desde Oreb, caminho do Monte Seir, até cádiz Barneia. Deuteronômio 1, verso 5. Além do Jordão, na terra de Moabe, começou Moisés a declarar esta lei, dizendo: O Senhor nosso Deus nos falou em Oreb, dizendo, assaz vos havéis demorado neste monte. Voltai-vos e parti. Vocês já ficaram muito tempo aqui nessa montanha? O que, é que foi dado na montanha? Aliás, a lei? Ir à montanhas, a montanha Morreus e a todos os seus vizinhos, a planície, a montanha, ao vale, ao sul. Etc., etc. e tal. Até o grande rio, o rio Frates, eis que tenho posto essa terra diante de vós. Entrai e possuía a terra que o Senhor jurou a vossos pais. Abraão, Isaac e Jacó, que a daria a eles e a sua descendência depois deles. Ide e possuía. Vocês já ficaram muito tempo aqui. Avançando eles, o caminho se tornou mais difícil. Seu percurso estendia-se através de barrancos. E desolação estéreo. Conseguiu visualizar? Tudo em redor deles era o grande deserto. Vocês sabem que eu estava tão feliz quando eu fui batizado. Ali estava eu. Agora a vida começava, não é? E tudo estaria bem a partir de agora. Não, não, não. Foi aí que o pesadelo começou. Terra de chanecos e de covas, terra de sequidão e sombra de morte, terra em que ninguém transitava e na qual não morava homem algum. Jeremias 2, verso 6. Amigo, terrível! As gargantas de pedra, de longe e de perto, estavam repletas de homens, mulheres, crianças, com animais e carros, e longas fileiras de rebanhos e gado. Sua marcha era necessariamente lenta e trabalhosa. E as multidões, depois de seu longo acampamento, não estavam preparadas para suportar os perigos e incômodos do caminho. Isso aí somos nós. Somos nós. Depois de três dias de viagem. Só três dias. E todas as rodas caíram. E de onde que veio isso? Da mistura de gente. Quem são eles? Somos nós. Muitos dentre a qual não se achavam unidos completamente com Israel. Estavam continuamente a espreitar qualquer motivo de censura. Os queixosos não se agradavam com a direção da marcha. Por que por aqui? Tem um pilar de nuvem aqui em frente de nós, mas sabe, esse pilar deve estar errante. Estavam continuamente achando erros no caminho em que Moisés os estava guiando. Coloque o disco tipológico aí embora bem soubessem que ele, assim como todos, estavam seguindo a nuvem que os guiava. O descontentamento é contagioso e logo espalhou-se pelo arraial. Eu aprendi a lidar com algumas situações na minha vida. Sabe que muitas pessoas se assentam ao meu lado e reclamam sobre isso ou aquilo, ou sobre alguém. E quando reclamam sobre um alguém em particular... E se alguém estiver por perto, diz, escutei alguma coisa, vem cá, por favor, repita aqui para mim o que você disse. Fim de papo, não acontece outra vez. Reforma de saúde. Novamente começaram a clamar pedindo carne para comer. Se bem que abundantemente supridos de maná, não estavam satisfeitos. Hum. Os israelitas, durante seu cativeiro no Egito, tinham sido compelidos a passar com o mais trivial e simples alimento. Mas o bom apetite provocado pela privação e ar do trabalho tornava-o saboroso. Muitos dos egípcios, entretanto, que agora se achavam entre eles, tinham estado acostumados a um regime farto. Sabem que eu participava de um grupo chamado The Smilpab Hilde um grupo de professores universitários que. Tinham esses menus todos especiais, íamos degustando, íamos de restaurante a restaurante no final de semana e comíamos todas essas luxúrias impuras e lambíamos nossos dedos. Esses foram os primeiros a se incomodar. Ao dar o maná, precisamente antes de Israel chegar ao Sinai, o Senhor lhes concedera carne em resposta a seus clamores, mas esta lhes foi fornecida apenas um. Dia. Nós vamos falar sobre isso mais tarde. Então, Miriam e Arão começaram a murmurar. Isso é fascinante. Eles representam a quem? O sacerdócio. Eles começaram a criticar. Isso não iria acontecer em nossos dias, né? Criticaram Moisés e seu casamento. E a Miriam ficou leprosa. Será que nós não criticamos ainda mais o Moisés antitípico? Será que nós temos sacerdotes e levitas que criticam algumas coisas? Quando Zípora se reuniu a seu povo no deserto, viu que os encargos dele lhe estavam esgotando as forças e deu a conhecer seus temores a Jetro, que sugeriu medidas para o aliviarem. Agora, como ousaram consultar alguém de fora? Isso aí é ridículo. Então, a antipatia de Miriam para com Zípora começou aí. Doendo-se muito da suposta negligência manifestada a ela e Arão, considerou a esposa de Moisés como a causa, concluindo que sua influência o impedira de os tomarem seus conselhos como antes o fazia. Agora, houvesse Arão permanecido firme, pelo que era reto, e poderia ter reprimido o mal, mas em vez de mostrar a Miriam a pecaminosidade de sua conduta, compartilhou-lhe os sentimentos e deu ouvidos às suas palavras de queixa, e assim veio a partilhar de seus ciúmes. Bem, nós conhecemos a história. Miriam ficou leprosa, seu orgulho foi humilhado, até o pó ficou leprosa. E a Miriam foi expulsa do acampamento por sete dias, apesar de já estar curada, de uma forma milagrosa pela intercessão de Moisés. Agora preste bem atenção: o símbolo do favor divino não repousou de novo sobre o tabernáculo até que ela fosse banida do acampamento. Agora, Miriam não era qualquer pessoa, não era ela uma profetisa? Portanto, era uma pessoa de alto escalão dentro da igreja. E mesmo ela teve que ser banida até que o favor divino pudesse regressar. É interessante isso para hoje. Toda a multidão teve que ficar esperando. Portanto, toda a multidão foi detida por quantas pessoas? Uma. Uma? Deuteronômio diz, Então partimos de Oreb e caminhamos por todo aquele grande e tremendo deserto que vistes, pelo caminho das montanhas dos Amorreus, como o Senhor nosso Deus nos ordenara, e chegamos a Cades Barnea. Então eu vos disse, chegados sois às montanhas dos Amorreus, que o Senhor nosso Deus nos dá. Eis aqui o Senhor teu Deus tem posto essa terra diante de ti, sobe, toma posse dela. Assim como foi dito a nossos pais, Ide, não temais, ide e possui a terra. Diz ali, ide e batalhar, Ide e fazei guerra? Não, só diz, ide e possui a terra. Então todos vós chegastes a mim e dissestes, mandemos homens adiante de nós, para que nos espinhe a terra e de volta nos ensine o um caminho pelo qual devemos subir e as cidades a que devemos ir. Não tinham recebido instrução de Deus sobre isso, mas eles pensaram que era uma boa ideia. Então mandaram 12 espias. E começaram. Os 12 começaram quando voltaram. Fomos à terra que nos enviaste, diziam eles. E verdadeiramente mana leite e mel. E este é o fruto. E o carregaram entre dois deles. Eu nunca pensava que isso seria possível, até que eu vi um cacho de uvas na África do Sul que tinha mais ou menos esse tamanho: um cacho. Então, eu concluí, ok, isso é alguns milhares de anos depois da queda, então é bem possível. O povo estava entusiástico, queriam com avidez obedecer a voz do Senhor e subir. Mas, ai que palavra terrível, depois de descreverem a beleza e fertilidade da terra, todos os espias, com exceção de dois, exageraram as dificuldades e perigos que estavam diante dos israelitas caso empreendesse a conquista de Canaã. Enumeraram as poderosas nações localizadas nas várias partes do país e disseram que as cidades eram muradas e muito grandes, e que o povo lá era muito forte, que seria impossível vencê-los. Eles tinham visto os gigantes, os filhos de Enaque. Então a esperança e o ânimo deram lugar ao desespero covarde. Aqui estavam todos os gigantes. Deus dissera: ide Mas eles olharam para todos os obstáculos e trouxeram um mau relatório. Número 13. O povo, porém, que habita nessa terra é poderoso. Quantos haviam lá que deram um bom relatório? Dois. O povo, porém, que habita nessa terra é poderoso e as cidades fortificadas muito grandes. E também ali vimos os filhos de Enaque. Os amalequitas habitam na terra do sul e os eteus, jebuseus, amorreus habitam na montanha. E os cananeus habitam junto ao mar e pela mar do Jordão. Então Caleb fez calar o povo perante Moisés e disse: Certamente subiremos e a possuiremos em herança, porque seguramente prevaleceremos contra ela. Isso é deveras tocante. Então eles disseram: Você está certo, Caleb, desculpa, a gente estava com medo. Vamos lá. Foi isso que eles fizeram? Não. Porém outra palavra horrível. Os homens que com eles subiram disseram: Não poderemos subir contra aquele povo, porque é mais forte do que nós. E Infamaram a terra que tinham espiado, dizendo aos filhos de Israel: A terra pela qual passamos a espiá-la é terra que consome os seus moradores. E todo o povo que vimos nela são homens de grande estatura. Também vimos ali os gigantes, filhos de Anak, descendentes dos gigantes. E éramos aos nossos olhos como gafanhotos. E assim também éramos aos seus olhos. 1888. Todos os gigantes tinham começado em 1844. Marxismo, comunismo, existencialismo. Nós tínhamos todos aqui no slide, vocês lembram? Todos esses gigantes. Evolucionismo, todos os ismos desse mundo, espiritualismo, começaram todos ali. E seguramente não estamos em condições de os vencer. Esses gigantes vão nos derrotar. Portanto, temos medo dos gigantes. Uma vez eu estava numa reunião Cádiz-Barneia, numa certa igreja, eu fui convidado. Tem bastante humor no mundo, não é? Eu tinha sido convidado a essa cidadezinha da África do Sul, e era para eu dar algumas palestras às pessoas ali. Havia, de fato, um grupo de pessoas, mais ou menos 200 pessoas, que estavam guardando sábado por si mesmos, e esta é uma igreja não-adventista. E me convidaram para vir e fazer palestras. Isso é incrível para uma igreja não-adventista. E quando comecei as palestras bem suavemente, eles se levantaram e disseram, não, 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 a gente não quer esse assunto light. Queremos saber quem é o anticristo, queremos saber sobre a marca da besta, queremos saber por que você guarda o sábado, queremos ouvir todas essas coisas. E eu falei sobre tudo isso, e foi maravilhoso. E depois eu vim para a minha própria igreja, num dia de sábado. Eu estava sentado na minha própria igreja, e esse jovem pastor subia a plataforma e começa a pregar. Ele diz: tudo o que temos que pregar é o amor de Jesus. Eu não tenho problema com isso. Eu gosto do amor de Jesus. Porque os outros poderes no mundo são muito mais instruídos do que nós. E não temos nenhuma chance de competir contra eles. Não temos outra evidência a não ser o amor de Jesus. E é isso que temos que pregar. Um exemplo da evolução todas essas mentes brilhantes do mundo todos os gigantes e amaleque todos eles creem na evolução não temos nenhuma chance eu não sei porque agora era a áfrica do sul ele por algum motivo não me conhecia agora todo o auditório sabia que eu estava sentado ali e ele dizia, não temos nenhuma chance contra ele, tudo que podemos pregar é sobre o amor de Jesus. Não temos nenhum argumento contra eles. Suas muralhas são fortificadas, são tão fortes, não temos esperança, não vamos conseguir vencê-los. E eu balançava minha cabeça e dizia à minha esposa, meu amigo, eu não vou dizer nada. Eu só fiquei sentado lá balançando minha cabeça. E ele viu. E ele disse ali, Você, ei você ali, balançando sua cabeça. Você não sabe sobre o que você está falando ou o que você está pensando. Você não tem nenhuma chance de contra aqueles evolucionistas. Nenhuma chance, você não entende nada. Foi um encontro kadesh barnea bem interessante. Porém, eu queria dizer para ele: desculpa, quem é esse gigante chamado evolucionismo? Esse filisteu incircunciso? Tudo que você precisa é uma pequena pedrinha redonda. Tudo que vai acontecer é que ele será derrubado, eu vou lhe separar a cabeça do seu corpo. Você está com medo de lutar contra gigantes? Isso foi em A evolução estava aflorando. O que dizer sobre o evolucionismo hoje? Será que ele cresceu? Será que fortificou suas cidades e fortificou suas muralhas? Será que penetrou nas câmaras legisladoras do mundo? Nas câmaras legislativas, sim ou não? Será que é obrigatório ensiná-lo em universidades? Será que seus filhos têm que ser submetidos à mentira de que Deus é um mentiroso, dizendo que criou em seis dias? Quem quer é esse filisteu incircunciso? Certo? Do que, que precisamos? Precisamos de alguns calebes hoje. Precisamos de alguns calebes, porque é esta mesma atitude. Porque essa atitude pode ser aplicada a todos os ismos. Ecumenismo. Esta é a única forma que podemos alcançar as pessoas. Precisamos mostrar-lhes o amor que temos em nós. E todos vão capitular e guardar o sábado. Alô? Eles vão te desestabilizar pelas costas? Eles não vão capitular. Eles são os gigantes de Amaleque. E a única forma de ir e conquistá-los é dizer: Quem quer é ser filisteu e circunciso? Que está no caminho dos exércitos, do Deus vivo. Não há lugar para meios termos em nenhuma dessas histórias. Então, o que acontece? Éramos como gafanhotos à sua vista. Não temos nenhuma chance nisso. O que é isso? Isto é, ausência absoluta de fé. Então, toda a congregação levantou sua voz e o povo chorou naquela noite. E todos os filhos de Israel murmuraram contra Moisés e contra Arão, e toda a congregação nos disse quem dera tivéssemos morrido nessa terra do Egito, ou mesmo nesse deserto. Eles ainda pegaram pedras para ir apedrejá-los. E diziam uns aos outros: constituamos um líder e voltemos ao Egito. Hum. Nós não iríamos fazer isso, iríamos? Não, não nós. Eu estava numa das nossas universidades grandes, grandes, bem grandes. E havia dois departamentos. Um deles lidava com geologia e assuntos como esse, e outro era um departamento oficial. Eu fui para um e ali disseram: Oi, me abraçaram e conversamos. E que bom, nós temos a mesma fé e nós cremos que Deus criou e todas essas coisas maravilhosas. E eu me sentia no céu. E depois havia um corredor, uma porta, uma passagem que conduzia ao outro departamento. E ao eu entrar no outro departamento, um dos líderes do departamento me chamou e disse: "Você é uma desgraça. O que você acha que está fazendo?" Atacando todas essas coisas como evolucionismo, você está nos tornando ridículos aos olhos dos gigantes e das nações ao redor de nós. Esse não é o jeito de fazê-lo. O jeito de fazê-lo é alcançá-los, tornando-se seus amigos e pregar o que eles estão pregando. Esse é o jeito de fazê-lo. É incrível! O mesmo lugar, o mesmo instituto. Dois departamentos de saúde. Um de saúde pública e o outro, um de departamento da medicina convencional. Da saúde pública. Oi, oi, que bom ver você! Vamos orar juntos, vem cá, vamos orar! Que bom seria se a gente pudesse levar essa grande mensagem, mensagem de saúde às pessoas para que abandonassem a carne, os lácteos, isso, aquilo. Não seria maravilhoso? Você atravessa a porta para o outro departamento e dizem: "Seu perturbador de Israel, você somente cria confusão. Você é a causa da morte de milhões e você põe em ridículo nossa estatura científica." No mesmo lugar, uma grande instituição de ensino. Não é interessante isso? Portanto, nós temos as mesmas atitudes hoje que nós tivemos então. Mas as boas novas são, em algum lugar, sempre haverá um Josué ou um Caleb. Sempre existe. Mas agora, me lembrem, qual foi a proporção? Dez a dois. Por que a proporção hoje seria melhor do que naquela época? Portanto, não se deixe desanimar. Então Moisés e Arão caíram sobre seus rostos perante a toda a congregação dos filhos de Israel. E Josué, filho de Nun e Caleb, filho de Jefoné, dos que espiaram a terra, rasgaram suas vestes e falaram a toda a congregação dos filhos de Israel, dizendo, a terra pela qual passamos a espiar é terra muito boa. Se o Senhor se agradar de nós, então nos porá nessa terra. E nula dará, terra que manda leite e mel. E Caleb, quando já velhinho, depois disse: Me dá essa montanha para que eu vá lá e os extermine de uma só vez. Me dá aquela montanha. Ele disse, quando já velhinho, quando deram pela segunda vez: Não foi assim? Já era um homem velhinho. Cuidado com esses velhos, antigos adventistas. Com as grandes barbas. Então somente não serás rebeldes contra o Senhor. Eu estava numa reunião com Arles barney outra vez. Eu vou contar algumas histórias, por que não? Porque reflete a realidade. E não conta essas histórias para dar um sabão ou tirar sarro de qualquer pessoa. Eu só quero mostrar os paralelos. E que nós estamos exatamente no mesmo barco. Havia esse indivíduo, e ele estava transigindo. Ele não queria dizer que era uma cronologia curta. E, por outro lado, ele também não queria dizer que eram bilhões de anos. Então, ele transformou em milhões de anos. Milhões. Então, eu fui para ele e lhe disse: pessoas prominentes, proeminentes. Eu não estou falando de membros leigos normais, pessoas de alto escalão. Eu falei para ele, por que você está fazendo isso? Você sabe que o mundo científico nunca vai aceitar os seus poucos milhões de anos. Eles falam de bilhões de anos. Eles acham você patético quando você diz que foram milhões de anos. E se você não for para o outro lado, para o lado de Deus, Deus vai dizer porque você está transigindo. É patético. Você está de fato sentado entre duas cadeiras. Você não é aceito pelo que Deus diz e você não é aceito pelo mundo científico. Você está sentado sobre o limbo. Tome uma decisão. Ou sente ali ou sente aqui. Mas que negócio é esse de querer sentar entre as cadeiras? Ele não ficou muito encantado comigo? Se o Senhor está agradado de nós, então nos porá nessa terra. E não serás rebeldes contra o Senhor. Mas toda a congregação disse que os apedrejassem com pedras. Eles vão te apedrejar também. Eles vão te apedrejar. Eles vão te excluir. Eles vão dizer: esse homem aí. Não pode aparecer no canal da esperança. Ele prega a criação em seis dias. Não nos podemos dar ao luxo de ser tão ridicularizados pelo mundo. Podemos? E os homens que Moisés mandaram espiar a terra e que, voltando, fizeram murmurar toda a congregação contra ele, aqueles mesmos homens que infamaram a terra, morreram de praga perante o Senhor. Portanto. Esses irmãos líderes aí fora, por favor, porque vocês morreriam? Ó oh casa de Israel, arrependei-vos, convertei-vos de vossos maus caminhos e vivei. Você não vai ficar mais bonitinho a vista do mundo transigindo, tendo medo de suas muralhas fortificadas. Mesmo se as muralhas sejam tão grandes e fortes e massivas como as de Jericó, somente é preciso um toque de trombeta e já era. Não é assim? Por que, é que um americano comum não crê na evolução? Apesar da maior campanha de propaganda já executada na história da humanidade. Mesmo assim, eles não creem. Será que são tão estúpidos? Ou será que há outra coisa aí? Salmo 106, desprezaram a terra prazível, não creram na sua palavra. Murmuraram nas suas tendas e não deram ouvidos à voz do Senhor. Será que é assim também hoje? Será que acontece assim, sim ou não? Acontece exatamente o mesmo. Está bem, eu vou atender o seu pedido. Eles disseram: Quem dera tivéssemos morrido nesse deserto. Ok, diz o Senhor, você pode morrer no deserto. Portanto, morreram no deserto. E o mesmo aconteceu com a igreja adventista. 40 anos espiaram a terra, 40 anos iriam peregrinar no deserto, até que a geração morresse no mesmo. E vossos filhos pastorearão nesse deserto 40 anos, e levarão sobre si as vossas infidelidades, até que os vossos cadáveres se consumam nesse deserto. Segundo o número dos dias em que espiaste dessa terra, 40 dias, cada dia representando um ano, levarei sobre vós as vossas iniquidades 40 anos, e conhecereis o meu afastamento. Minha Revogação da promessa. Deus revogou a sua promessa. Fascinante. Revogação de uma promessa. Alteração de propósito. Alienação. Era o propósito original de Deus guiá-los diretamente à terra prometida e expulsá-los com vespões. Não teriam que ter lutado contra os amalequitas. Creia em mim, um pequeno vespão pode acabar com o um gigante. Está de acordo? Sim. Eu tentei consertar uma vez os tubos, a tubulação do meu pai, e eu mexi com esses tubos ao abri-lo, dentro deles havia um ninho de marimbondos, e eu nunca corri tão rápido na minha vida como naquela vez. Também enviarei vespões adiante de ti, que lancem fora os eveus, os cananeus, os eteus diante de ti. Mas eles não creram nisso. Deus não usa as grandes coisas para dispersar as pessoas. Ele usa as pequenas coisas. Então respondesse e me dissesse: pecamos contra o Senhor, nós subiremos e pelejaremos. Foi Deus que os mandou agora pelejar? Não? E armaste-vos, cada um de vós, dos seus instrumentos de guerra, e estivesse prestes para subir a montanha. Mas o Senhor me disse: não subais nem pelejeis, pois não estou no meio de vós, para que não sejais feridos estavam tão terrivelmente cegados, diz Pateaxes e profetas, o Senhor nunca lhes mandara subir e pelejar. Não era seu propósito que adquirissem a terra pela guerra, mas pela obediência estrita às suas ordens. É interessante como é que isso funciona. Eu fui desafiado mil vezes, ou mais, de participar de debates em rádio, televisão, em assuntos de saúde, de evolução ou outros desses temas. Muitas vezes. Eu me recusava estritamente a participar de qualquer debate. Por quê? Porque num debate o que faz mais barulho é o que ganha. A verdade não vence necessariamente. Então eu disse, não, eu vou defender a minha posição, vocês podem defender a posição de vocês, e as pessoas podem tomar suas decisões, e os dados vão cair aonde caírem. Eles me burlaram, eles me convidaram para participar de uma grande estação de rádio, e eles tinham todas as suas escopetas ali de um lado, e eu não sabia disso, que a oposição estava sentada ali, e eles tentaram tirar sarro de mim, me minimizaram, e foi incrível. Mas sabe o que me admirou? Se você está enredado numa situação assim e não é a tua culpa, é incrível como Deus permite que eles caiam no próprio buraco que eles cavaram. Foi incrível. Portanto, se os seus argumentos acabam, o que, que eles têm que fazer necessariamente? Atacam o homem, certo? Se você não tem mais argumento, ataque a pessoa. Eles fizeram isso comigo na universidade de vocês, aqui nesse mesmo lugar, nessa mesma cidade. Vocês têm duas grandes universidades, uma universidade tem a ver com o um Rio e a outra também tem a ver com o um Rio, não é assim? Foi numa das universidades de Rio. Eu estava dando ali uma palestra sobre evolução e o palestrante ficou muito bravo. E eventualmente os estudantes estavam do meu lado. Então, qual foi a arma que ele usou? A arma do racismo. Eu era da África do Sul e ele me disse: Você é um racista. Eu disse: Você acaba de capitular, você perdeu seu argumento. Porque você não tem mais armas argumentativas, substanciosas. Portanto, você vem com acusação pessoal, que eles não podem nem consubstanciar. Agora, no outro caso, foi bem interessante, lá na rádio. Eles tinham tomado a sua posição: o assunto era lácteos. Oh! O assunto dos lácteos. E eu estava dando as respostas e as pessoas ligavam, dizendo, essas pessoas aí estão fazendo bobagem. O que esse homem diz aí? Isso aí faz sentido. Isso faz com que eles fiquem muito bravos. Eu tinha mudado para outra universidade que tinha sido no passado uma universidade de categoria menor. Você sabe como é que funciona. Eu tinha vindo de uma universidade muito avançada. E fui para uma universidade de categoria menor. Portanto, eles usaram esta carta. Oh, foi maravilhoso! Eles puxaram essa carta da sua manga e me disseram: Sim, a única razão por que você diz essas coisas é porque você vem de uma universidade de segunda categoria. Nós somos de uma universidade superior. Por isso, o que você está dizendo não se pode suster. Eu disse: Isso é muito fascinante, porque hoje em dia tudo é na base de publicações, no que está publicado. Quer dizer que vai a mar e é examinado pelas mesmas pessoas que examinam vocês. Portanto, não existe nada disso como segunda categoria ou primeira categoria. Mas, só me deixe fazer uma pergunta aqui para vocês. Você tem um professor, eu mencionei seu nome, você tem outro, e aquele outro, e outro, e eu fui uma lista de mais ou menos cinco nomes que estão trabalhando na sua universidade. Cientistas de alto escalão, todos eles professores titulares. Todos eles foram meus estudantes. De fato, eles foram meus estudantes de PHD. Portanto, o professor de segunda categoria treinou os professores de primeira categoria. Portanto, seu argumento, claro, faz sentido, né? Eles foram ridicularizados naquela estação de rádio. Foi incrível. Deus abre os caminhos. Mas não saia você dizendo: hoje eu vou mostrar para eles. Hoje eu vou dar um sabão neles. Você vai ficar em segundo lugar. Não é esse o jeito de proceder. Deixe Deus lutar. Deixe Ele cortar. Deixe a verdade cortar. Você não tem que ser incisivo. E a quem jurou que não entraria no seu repouso, senão os que não creram? Vocês não vão entrar? Portanto, alguns tinham fé e poderiam ter entrado, mas todos foram rejeitados de volta ao deserto. Somente dois tiveram fé. Quantos tiveram que voltar? Todos. Todos. Mesmo Moisés, Caleb, Josué, todos tiveram que voltar ao deserto. Moisés, Caleb e Josué poderiam ter dito ou oh, vamos começar um movimento de reforma nesse ponto Vocês são patéticos, vamos nos separar deles Foi isso que eles fizeram? Não Preferiram sofrer com o povo de Deus Esse povo de Deus era cortês, amável? Não, queriam apedrejá-los o xingaram, murmuraram em suas tendas Por trás de suas costas você acha que isso não acontece em nossos dias? Claro que acontece. O, Mate diz, o apóstolo Paulo claramente explica que a experiência dos israelitas em suas jornadas foi escrita para o benefício daqueles que vivem nesta época do mundo aqueles sobre os quais tem chegado o fim do mundo. Não consideramos que os nossos perigos sejam de qualquer forma menores do que os dos hebreus, mas maiores. Isso era só um tipo, nós somos um antítipo. Ele só tinha um grupo com o qual se preocupar. Aonde quer que eu vá? Aonde quer que eu vá? Geralmente há uma carta que me precede de algum alto oficial. Não deixe esse homem falar na. É um muito fascinante. O moderno Israel está depressa seguindo-lhe os passos e o desprazer do Senhor seguramente repousando sobre ele diz a senhora White estamos repetindo a história desse povo estamos parados para se dizer nas fronteiras do mundo eterno ela escreveu em 1879 o movimento do advento teria entrado na terra prometida em 1888 mas havia uma tendência de permanecer acampados ao redor do Sinai eles não queriam ir para lá a lei era o centro de nossa teologia a mensagem do santuário o único jeito de entrar em Canaã não foi aplicado a lei, a lei, nós somos salvos por guardar a lei. Nós fazemos exatamente o mesmo que os judeus fizeram. A lei tem sua importância, mas é impotente a não ser que a justiça de Cristo seja colocada ao lado da lei para emprestar sua glória a todo o padrão real da justiça. Por isso, a lei é santa, e o um mandamento santo, justo e bom. O problema não está com a lei. O problema está conosco. Nós pensamos que nós podemos merecer o favor divino. Pensamos que somos ricos. Agora, o que queremos apresentar é como se pode avançar na vida espiritual. Temos muitas desculpas. Eu não posso fazer isso aquilo. A senhora White diz: o que queremos dizer com isso ou aquilo? Quer dizer que o sacrifício que foi feito no Calvário para a raça caída foi imperfeito? Que não há garantia de suficiente graça e poder para abandonar nossos defeitos naturais e tendências, que não nos foi dado um salvador completo. Nós temos tantos sermões exatamente como isso hoje em dia. Nós não podemos guardar a lei. Ou querer lançar vexamos sobre Deus? Bem, você diz, foi o pecado de Adão. As crianças dizem isso. Eu não pedi para vir a esse mundo, é sua culpa. Você diz não ser responsável por sua culpa e queda. Diz: tenho todas essas tendências naturais em mim. E não sou o culpado, se me comporto segundo essas tendências naturais. Então quem é, que é o culpado? Será que Deus é o culpado? Muito boa essa pergunta. Por que, é que foram expulsos do jardim do Éden? Por causa de desobediência. Então qual deve ser a condição para voltar ao Éden? Com certeza, não desobediência caso contrário, Deus estaria sendo inconsistente. É óbvio, eu não consigo entender. Como que os teólogos modernos conseguem aparecer com uma equação dessas? Mas acredita em mim, eles conseguem. Então tivemos dois moços. Agora, por favor, eu não vou entrar em detalhes sobre a exatidão doutrinária para ser salvo. Pessoal está interessado em princípios, eu não vou por esse caminho. Cria divisão. E muitos de nossos evangelistas e pregadores vão por esse caminho. E eles causam divisão. Eu não quero fazer isso. Eu não vim aqui dizer exatamente isso, você tem que crer, ou exatamente aquilo você tem que crer. Não, mas o assunto, no âmbito mais geral, a justiça de Cristo não é difícil de entender. Duas pessoas. Será que existe um antítipo aqui? Havia duas pessoas lá, mas você vem me dizer, essas duas pessoas não eram perfeitas? E eu digo, Josué e Caleb, por favor, também não eram perfeitos. Eles também erravam. Não há justo nem sequer um. Mas a sua mensagem estava correta. A sua mensagem estava correta. Em sua grande misericórdia, enviou o Senhor preciosa mensagem a seu povo por intermédio dos pastores Wagner e Jones. Essa mensagem devia pôr de maneira mais prominente diante do mundo o Salvador crucificado, o sacrifício pelos pecados de todo o mundo. Apresentava a justificação pela fé no fiador. Convidava o povo para receber a justiça de Cristo, que se manifestava na obediência a todos os mandamentos de Deus. Mas não por nossa própria força, mas pela força dele. A senhora White continua: Muitos perderam Jesus de vista. Em seus méritos e em seu imutável amor pela família humana. Todo o poder foi entregue em suas mãos para que ele pudesse dar ricos dons aos homens, transmitindo o inestimável dom de sua justiça ao impotente ser humano. Mas não, estavam acampados em Sinai. Assim como Israel, estavam acampados lá. Estavam felizes com o fato de terem descoberto a lei e tinham a sua própria justiça. Essa é a terceira mensagem angélica, que deve ser proclamada com alto clamor. E regado com o derramamento do seu Espírito Santo, em grande medida. Hoje costumamos dizer que aceitamos essa mensagem, mas não a aceitamos, porque não a aplicamos ao coração. É aí que está a chave. A mensagem do terceiro anjo é a proclamação dos mandamentos de Deus e da fé de Jesus Cristo. Os mandamentos de Deus têm sido proclamados. Mas a fé de Jesus não tem sido proclamada pelos Adventistas do sétimo dia como de igual importância. E a lei e o Evangelho andando de mãos dadas. Não encontro palavras para expressar esse assunto em sua plenitude. Eu fiz toda uma palestra aqui uma vez sobre a fé de Jesus. Não é suficiente ter fé em Jesus. Eu preciso da fé de Jesus. A fé é que está disposta a ir até a cruz, todo o percurso. Se fala sobre isso, mas não se entende. Não há nenhum erro aqui quando diz a fé de Jesus. A senhora White escreve: Tem-me sido feita a pergunta: o que você acha da luz que esses homens estão apresentando? Ora, eu a tenho apresentado a vocês nos últimos 45 anos os encantos incomparáveis de Cristo. É isso que eu tenho tentado apresentar à mente de vocês. Segundo a luz que Deus me tem dado, estaremos separados e dispersos, vários de nós. Tereis de permanecer em lugares solitários. Não tereis conexão com qualquer espírito dirigente, do qual possais juntar forças. Tereis de permanecer com nada mais do que seu Deus ao seu lado. Saber que Ele está do seu lado. Queremos estar conscientes de que Ele está ao nosso lado hoje e que Ele está conosco ao nos reunirmos nessa casa. Deveis recordar que o mestre das assembleias está aqui. Isso é incrível. Quando eu comecei a fazer evangelismo, eu comecei a trabalhar junto com esse homem de pequena estatura que vocês já conhecem agora, Senhor Duplessi. Então a associação o mandou para o meio do nada. E ele disse: Eu não posso ir, eu tenho que trabalhar com esse homem, nós estamos trabalhando juntos. Nós nos complementamos um ao outro, isso é fantástico. Eu escrevi uma carta à associação falando por que estão fazendo isso. As igrejas escreveram uma carta à associação. Mas não adiantou, lá se foi ele para meio do nada, para um deserto. Com três membros adventistas, cada um com mais de 90 anos de idade. E cada um deles querendo bater nele ou em qualquer pessoa que viesse perto. E eu pensei, que desperdício. Mas sabe de uma coisa? Eu fui forçado a trabalhar por conta própria. E ele foi forçado a trabalhar por conta própria. E o pastor Guiros foi forçado a trabalhar por conta própria. E ele foi disperso por todo lado. E agora não podemos. Contar um com o outro. Não podemos. Quando chegamos a um lugar plano, encontramos problemas, aí vem turbulências e não podemos recorrer a ninguém. Exceto a quem? A Deus. Ninguém, exceto Deus. É uma lição. É um livro com lições para nós. Seria bonito sair como? De dois em dois. Mas nós ainda conseguimos fazê-lo ocasionalmente. É tão fantástico. É um sentimento de. Ah! Mas é um luxo que eu temo que não possamos nos dar. Deus não permite que o barco esteja ao léu de um piloto ignorante. Ele está no comando, e então trabalharemos em ordem. As pessoas constantemente me perguntam: "Mas por que você não consulta os dirigentes da igreja?" Eu os consultei, só que não aqueles. E têm boas razões. Queremos a verdade como ela é em Jesus. Não queremos sair desta reunião e, havendo uma palavra com a qual não concordamos, comentá-la com nossos irmãos e irmãs. Não! Ponde-vos de joelhos e orem para que saibamos o que é verdade. E os professores de escola sabatina têm que estar conscientes que há mentes que estão moldando. E não é de pouca monta se levantar para os alunos e pretender ter luz quando talvez haja perigoso erro misturado com ela. Temos que estar seguros. Que a gente não fale abobrinha. Temos que estar muito seguros. Para que o mundo não diga mais que os adventistas do sétimo dia só falam na lei, na lei, mas não ensinam a Cristo, nem creem nele. Será que o mundo diz isso até hoje, sim ou não? A eficácia do sangue de Cristo devia ser apresentada ao povo para que sua fé se pudesse apropriar de seus méritos. Somente há uma fotografia perfeita de Deus e esta é Jesus Cristo. Talvez uma das citações mais bonitas do de profecia. Não é bonita? Eu gosto dessa. A menos que torne a ocupação de sua vida contemplar o Salvador levantado e aceitar os méritos, não mais poderá o pecador ser salvo do que podia Pedro andar sobre as águas. A não ser que conservasse os olhos bem fixados em Jesus. Ora, é a propósito determinado de Satanás eclipsar a visão de Jesus e levar os homens a olhar para o homem. No homem, confiar, a serem educados e esperar auxílio do homem, diz a senhora White. Precisamos de todos os tutores, hoje em dia, técnicos, supervisores. Que tem que nos prescrever o que temos que crer. Alô? Eu tenho a Bíblia e o espírito de profecia que me dizem no que crer. Eu não preciso de um técnico que me ensine no que crer, que tenha sido formado em não sei em que lugar desse planeta, para me dizer no que crer. Não é a verdade? Nós temos tudo o que precisamos. Elenwite apoiou os que pregavam a mensagem da justificação pela fé, assim como Moisés apoiou Josué e Caleb. Temos um paralelo, isso é tipo e antítipo. A senhora Weiss diz: Tenho um viajado de cidade em cidade, participando de encontros, onde a mensagem da justiça de Cristo é pregada. Considerei um privilégio colocar-me ao lado dos meus irmãos e testemunhar a mensagem para este tempo. E vi que o poder de Deus acompanhava a mensagem por onde quer que ela é proclamada. É a mensagem do terceiro anjo em verdade, é isso. É a mensagem do terceiro anjo em verdade. Justificação pela fé. Se você aceita que o caráter de Deus e a lei é uma e a mesma coisa, e se você aceita que somente pelos méritos de Cristo é que você pode ser salvo, então esta é a terceira mensagem angélica, não é? Não é tão complicado entender isso. Deuteronômio, o Senhor nosso Deus disse-nos em Oreb: vocês já ficaram bastante tempo nessa montanha, vão embora. Vocês não sacrificam a lei, mas você prega o Evangelho eterno que está sobre duas pernas. Não é a coxa. Tem a lei e a justiça de Cristo. E se você divorcia um do outro, você não acaba com nada. Mas em Cádiz Baneia, a incredulidade os preveniu de entrarem em Canaã. Queriam entrar por sua própria força. Mas os gigantes eram esmagadores. Esse é o problema. Agora temos o mesmo problema até hoje em dia. Se quiseres ficar firme através do tempo de angústia, tereis de conhecer a Cristo e apropriar-vos do dom de sua justiça que Ele atribui ao pecador arrependido. Então você vai, porque Ele o disse. Dois terços dos participantes de Minneapolis se opuseram à mensagem. Isso é incrível. Se os que afirmam ter viva experiência nas coisas de Deus houvessem cumprido o dever que lhes foi designado de maneira ordenada por Deus. O mundo inteiro teria sido advertido, diz a senhora White. O mundo inteiro. Em outra parte, ela diz, caso houvesse sido executado o propósito divino de transmitir ao mundo a mensagem da misericórdia, Cristo já teria vindo à terra, já teria vindo para casa. Alguns de nossos irmãos não estão aceitando a mensagem de Deus sobre esse assunto. Parecem estar ansiosos que nenhum de nossos ministros se afastem de sua forma de ensinar as velhas e boas doutrinas. E não é incrível como Satanás consegue fazer todo mundo participar da teologia da gangorra? Ou você está num extremo, ou você vai para o outro extremo. Nunca há um equilíbrio. Ou você está de um lado ou do outro. Eu sempre digo que é como num barco, como numa canoa. Se alguém se mexe de um lado, começa a se formar um desequilíbrio e vai sentar do outro lado. Então o barco faz isso. Então, para equilibrar o barco, o que a outra pessoa faz? Coloca o seu peso mais para fora, do outro lado. Ele sobe dali. Depois, outra pessoa também o faz. E depois todo mundo está sentado nas extremidades do barco, ali nas pontas. Alô! Vocês podem voltar para dentro do barco, por favor? Vocês têm algum problema com isso? Assim como os dez espias infiéis concentraram seu criticismo em Moisés, Caleb e Josué, assim os delegados de Minneapolis fizeram o mesmo com o antítipo. Criticaram o espírito de profecia e criticaram Jones e Wagner. Os que Deus enviou com uma mensagem são simples humanos, mas qual é o caráter da mensagem que levam? Você se atreverá a rejeitar ou levar em pouca monta as advertências por Deus não ter te consultado sobre o que seria preferível? Deus chama homens que falarão, que clamarão em alta voz e não se deterão. Alguns se viraram desta mensagem de justiça de Cristo para criticar os homens suas imperfeições, porque não anunciam a mensagem da verdade com toda a graça e polimento que seria desejável. Têm demasiados zelos, são sérios demais. E assim acabaram com a mensagem, sabe? Será que eles criticam da mesma forma hoje? Eu amo esses paralelos. A mensagem que daria cura, vida e conforto a várias almas cansadas e sobrecarregadas é, em certa medida, excluída. Cristo registrou todas as falas duras, orgulhosas, desdenhosas ditas contra seus servos como ditas contra si mesmo. É muito confortante isso. Haverá nas igrejas uma admirável manifestação do poder de Deus, mas. Eu também gosto dessa palavra, mas ele não influirá sobre os que não se humilharam perante o Senhor, abrindo a porta do seu coração por meio de confissão e arrependimento. Precisamos disso na igreja? Estude Espírito de Profecia, estude essas coisas e você verá que isso não é qualquer fábula. Por que, dizem eles, não conheceríamos o Espírito de Deus se temos estado na obra há tantos anos? Porque não atenderam as advertências e instâncias das mensagens de Deus, mas disseram persistentemente. Estou rico e abastado e esse é o nosso problema. Salmo 106. Queixaram-se em suas tendas e não obedeceram ao Senhor. A senhora Marte diz: Nunca mais serei chamada, eu penso, a estar tão intensamente sob a direção do Espírito Santo como estive em Minneapolis. Esta é uma mensagem chave. Ela menciona os bereanos, os sentinelas sobre os muros e então, lamentavelmente. Ela diz: É bem possível que os irmãos Jones e Wagner sejam vencidos pelas tentações do inimigo, mas caso tal venha a ocorrer, isso não seria prova de que eles não receberam uma mensagem de Deus. Olha, isso aqui é importante. Nós nos tranquilizamos e dizemos: oh, Mas eles se apostataram depois, por isso, sei lá, não. Talvez eles se desencorajaram e então apostataram. Portanto, talvez haja outros culpados também. Você não pode tomar isso como desculpa. Porque eles de fato se apostataram, abandonaram a fé. Mas se isso viesse a ocorrer, quantos tomariam essa posição e entrariam num engano fatal, porque não estão sob o controle do Espírito de Deus? Esses caminham nas faíscas que eles mesmos acenderam e não conseguem distinguir entre o fogo que acenderam e a luz que Deus tem dado, e andam em cegueira como fizeram os judeus. O pecado por parte do Mensageiro de Deus faria com que Satanás se regozijasse. E os que têm rejeitado o mensageiro e a mensagem triunfariam, mas de forma alguma ficariam inocentados os homens que foram culpados de rejeitar a mensagem da verdade enviada por Deus. Não temos nenhuma desculpa. Nenhuma desculpa. Como um povo, não estamos avançando em espiritualidade à medida que o fim se aproxima. Não percebemos a magnitude e a importância da obra que está diante de nós. Não estamos fazendo a vigésima parte do que Deus requer de nós. Estamos repetindo a história. Como povo temos pregado sobre a lei até nos tornarmos tão secos como as colinas de Gilboa. Uma gracinha, não é? Que não tinha nem chuva, nem orvalho. Devemos pregar Cristo na lei. Então pregar o quê? Cristo. Na lei. E assim haverá seiva e nutrição na pregação, que será verdadeiro alimento para o rebanho faminto de Deus. E de aquilo que os reformadores disseram. Wesley, eu não posso viver sem a lei por um momento. Porque a lei me envia a Cristo. Eu não posso viver sem Cristo por um momento. Porque Cristo me envia a lei. Não é bonito? Uau, é tão é tão rico. Nós pregamos todo em dia. Estamos baixo a graça. Não estamos baixo a lei. Que deformação. Onde não há lei, não há transgressão. E se não há transgressão, eu não preciso de nenhuma graça. Portanto, se eu quero graça, eu preciso necessariamente de ter uma lei. De ter a lei. Não faz sentido? Graça sem lei é uma falácia do pensamento. É um oxímoro, não pode existir. E, apesar disso, é o carro-chefe da teologia aí fora. Não é difícil derrubar essa teologia porque é que nós temos esse efeito balanço pregue a lei mas pregue Cristo na lei é simples não devemos de forma alguma confiar nos nossos méritos mas nos méritos de Jesus de Nazaré colírio os irmãos assentiram ou concordaram intelectualmente com a luz que Deus havia dado mas houve aqueles ligados a nossas instituições especialmente ao escritório da Review and Herald e à associação que introduziram elementos de incredulidade. Portanto, serão os homens de alto escalão ou os soldados rasos que vão causar os maiores problemas? São as pessoas de altos cargos? Foram eles que introduziram elementos de incredulidade? Fizeram assentimento, mas nenhuma mudança especial foi feita. Então eles dizem: claro que a gente aceitou, mas eles não aplicam. A Igreja deixou de seguir a Cristo, seu guia, e está constantemente retrocedendo rumo ao Egito. Será que nós percebemos isso quando assistimos a alguns programas que nós ligamos, ao ver o que está acontecendo em algumas das associações? Eu estive em várias situações. E eu vou contar algumas delas para vocês mais tarde ao nós avançarmos. Cristo não pode defender os nomes dos que estão satisfeitos em sua autossuficiência. Não pode intervir em favor de um povo que não sente necessidade de seu auxílio, que alega saber e possuir tudo. É por isso que Deus nos leva a dificuldades. É por isso que teremos tribulação. É por isso que as coisas vão piorar. E somente se você tiver uma raiz nele, você vai conseguir ficar firme. Portanto, em 1888, o mundo estava pronto para a segunda vinda de Cristo, em todos os aspectos. 1888. Nesse ano, no 50 Congresso, primeira sessão, a Lei de Descanso Dominical, de Blair, estava para ser aprovada. Essa foi a data para assegurar ao povo o fruto do primeiro dia da semana, comumente conhecido como Dia do Senhor, como um dia de descanso. Estávamos em Cádiz Barneia, estávamos para entrar em Canaã. Foi introduzido pelo senador Blair, você conhece esse nome? 21 de maio de 1888. Propondo uma emenda à Constituição dos Estados Unidos sobre os estabelecimentos educacionais de religião e de escolas públicas. Fascinante. Estávamos prontos. Adventistas no sul do país eram algemados porque se recusavam a guardar um falso sábado. Aliança do Dia do Senhor. Quando que foi fundada? É 1888. Essa aliança foi fundada nesse ano. Aqui está a página dele, você pode conferir lá. 1888. Datas fascinantes. Não há nada de errado com a teologia adventista. Mas há uma coisa muito errada com os teólogos que não creem nela. Não há nada de errado com a teologia adventista. A aliança do dia do Senhor nos Estados Unidos existe para encorajar os cristãos e reivindicar o Shabbat. O Dia do Senhor, como um dia de renovação espiritual e revivimento pessoal, capacitando-nos a impactar suas comunidades com o Evangelho. Em tempos desafiadores e âmbito econômico, com os quais o mundo se confronta em 2009, a Aliança do Dia do Senhor busca desvendar verdades espirituais sobre como os 10 mandamentos combinados. Isso aqui é fascinante! Vamos falar sobre isso daqui a pouco, na próxima palestra. Aqui estamos misturando economia com cristianismo, não é verdade? O assim chamado cristianismo. Econômico. A marca da besta. É uma lei econômica ou é uma lei religiosa? É os dois. É os dois. Nós vamos ver. Material fascinante esse. Desde quando? Qual que é a data? 1888. Coincidência, né? Claro. Não, eu não creio em coincidências. Eu creio em providências. Em 1888, as sociedades ocultas declaram que começou uma nova dispensação. Porque que 1888? Reta final. Aceitamos como um fato que, de acordo com o Drama nos Céus, a nova dispensação, que teve seu início em 1888, terá atingido o seu clímax, como teve o antigo. E que um salvador, um grande líder, maior que qualquer outro antes, virá e possivelmente já nasceu. Está aí. The Coming Masters, os Mestres vindouros. Deixe eles esperarem por seu Mestre. 1888, o mundo estava pronto. Moody, Pearson estavam liderando grandes revivamentos. Eles estavam pregando, o mundo cristão estava pronto para ou aceitar ou rejeitar a mensagem. O movimento de voluntariado estudantil para missões estrangeiras foi organizado para evangelizar o mundo. Houve uma explosão ocultista. O debate sobre o domingo estava a todo vapor. Adventistas eram perseguidos por violações do domingo. Tudo estava pronto para cumprir a profecia, exatamente como está no livro do Apocalipse. Mas só havia um Josué e um Caleb. E um Moisés. E ninguém mais. Fascinante. Então os revivamentos se esfriaram. Moody foi descansar. Eu gosto de Dwight Moody. Não estou tão seguro quanto as suas afiliações e suas atividades no movimento ecumênico, mas ele disse algumas coisas grandes. Um dos meus favoritos era quando o irmão estava orando publicamente na igreja e não parava de orar, então ele se levantou e disse: Congregação, cantemos o um hino tal e tal enquanto nosso irmão termina a sua oração. Então você pega no white e ali diz: orações públicas devem ser curtas, direto ao ponto. Ah, cara legal. A opinião de um colaborador: feste se encontram no Parlamento Mundial das Religiões. Logo depois de 1888, temos um Parlamento Mundial de Religiões vindo à existência. Estão aí os gigantes crescendo. Se pensamos que os gigantes eram grandes então, quanto mais hoje em dia? Será que podemos. Nos confrontar com um poderoso movimento ecumênico? Podemos? E por que então participamos deles? Porque pagamos suas mensalidades? Fascinante. Em 1893, o parlamento de religiões mundiais de Chicago se reuniu para juntar as religiões pela primeira vez. Tudo isso aí já começou em 1844. Mas aqui estavam se organizando, estavam fortificando suas muralhas. Eles sabiam que Israel estava vindo. Aqui está, 1893, o Parlamento de Religiões Mundiais, União Federal ou Confederada, Conselho Federal de Igrejas, todas essas coisas se juntando. Cem anos mais tarde, as coisas certamente mudaram. O Parlamento Mundial das Religiões está outra vez a caminho aqui. Em Melbourne, com mais de 6 mil participantes. Santidade, Dalai Lama, todo mundo se juntando, se mobilizando, valorizando as tradições religiosas. Cadê a Bíblia? Quem se importa com a Bíblia? Na verdade, vamos nos concentrar em nossas tradições. Aqui, ó, salvação pela dança. O Parlamento de 2009 é um contingente de mais de 100 seminaristas dos Estados Unidos. A Fundação Henry Luce. Todas essas entidades maçônicas. Mas eu não quero entrar aqui em teorias de conspiração. Mas ele é maçônico. Isso aí você já percebeu, né? Conspiração para lá, conspiração para cá. Ele é maçom. Os seminaristas tiveram que, previamente, ter aulas especiais em suas escolas sobre a diversidade de religiões. A urgência da cooperação interreligiosa. A União Teológica Católica, o seminário de Hartford. Escola Rabínica de Hebreu, Seminário Luterano Trinity, União, Yale, Harvard, Vanderbilt. A metade deles são controlados por Jesuítas, de qualquer forma. Portanto, com a rejeição da doutrina da justificação pela fé, o Adventismo também experimentou a maior apostasia em sua curta história. O Israel moderno rejeitou o testemunho do Espírito de Profecia tão prontamente e tão literalmente como Israel em Cádiz Barnéia. É por isso que esses reitores em nossas universidades podem dizer: não podemos ser ditados por uma mulher com somente três anos de educação convencional. Isso é como pegar a bússola e lançá-la sobre bordo e vagar, vagar, vagar em direção a Roma. A diz, não era da vontade de Deus que Israel vagueasse 40 anos no deserto. Ele desejava conduzi-los diretamente à terra de Canaã, estabelecê-los ali como um povo santo e feliz, mas não entraram por causa da incredulidade. Fizemos nós a mesma coisa? Sim. Mas por que não puderam entrar por causa de incredulidade? Por causa da sua apostasia? Eles pereceram no deserto e outros se ergueram para entrar na Terra Prometida. Da mesma forma, não era a vontade de Deus que esse povo necessitasse permanecer por tanto tempo nesse mundo de pecado e dor. Mas a incredulidade os separou de Deus ao eles recusarem fazer a obra a eles apontada. Você não vai pregar essa mensagem dos três anjos. Você não vai afirmar que o papado é o anticristo. Você acha que eu já escutei isso muitas vezes na minha vida? Claro, dos reis e rainhas desta igreja também. Em misericórdia para com o mundo, Jesus retarda a sua vinda para que pecadores tenham uma oportunidade de ouvir a advertência e de encontrar nele um refúgio antes que a ele de Deus seja derramada. Portanto, o atraso antitípico, o tempo de espera, foi predito na parábola das dez virgens. Nós sabemos disso. Quando Ellen White apelou para que Battle Creek mudasse de lugar e que instituições menores fossem estabelecidas, eles ficaram perplexos, tanto que a despacharam para a Austrália, o maior erro que já cometeram. Uma grande comunidade surgiu, aprendeu os caminhos de Cades a senhora White escreveu: Como pode o um homem infinito carregar os fardos de responsabilidades para esse tempo? Seu povo tem estado muito atrasado. Agências humanas, sob planejamento divino, poderão recuperar parte do que foi perdido, porque o povo que teve grande luz não teve piedade, santificação e zelo correspondente em executar os planos específicos de Deus. Estamos fritos. Talvez tenhamos que permanecer nesse mundo por muitos anos mais. Ela escreveu: Por causa da insubordinação. Como aconteceu com os filhos de Israel. É exatamente o que aconteceu. Agora, isso aqui é interessante. Houve um atraso, mas não um cancelamento. E o mesmo vai acontecer hoje em dia. Está na Bíblia. O Senhor do Exército jurou, dizendo: como pensei, assim sucederá, e como determinei, assim se efetuará. Vai acontecer, mas há um atraso. Isaías 14: Porque o Senhor dos Exércitos o determinou, quem o invalidará? E sua mão está estendida, quem, pois, a fará voltar atrás? Portanto, enquanto todo mundo está imerso em trevas, haverá luz em toda a habitação dos santos. O propósito de Deus para Israel encontrará literal cumprimento. A senhora White diz: Aquilo que Deus propõe, o homem é impotente para anular. Mesmo em meio à operação do mal, o propósito de Deus tem prosseguido firmemente em direção ao seu cumprimento. Vai acontecer. A única pergunta é: quando? 1 João 1, 6 a 10. Se dissermos que temos comunhão com Ele e andarmos em trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Mas se andarmos na luz como Ele está na luz, então temos comunhão uns com os outros. Não esqueça isso. Tem toda uma palestra sobre isso vindo. Se dissermos que não temos pecado, enganamos a nós mesmos. Temos muitas pessoas na nossa igreja que pretendem estar nesse caminho. Sem pecado, perfeccionista. Se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Se dissermos que não temos pecado, fazemos-no mentiroso. Princípios importantes, os adventistas. Aquele que diz que está na luz e odeia seu irmão, até agora está em trevas. Opa! Ups! Aquele que ama seu irmão está na luz. Aquele que odeia o seu irmão está em trevas. Poderíamos estar em problemas aqui. Eu acho que isso pede outra palestra. Isso aí foi escrito para nós, para as igrejas, dos Adventistas do sétimo dia. Alguns dirão: Eu não odeio, meu irmão, eu não sou tão mal assim. Mas com pouco entendem no seu próprio coração. Estamos fritos. O Senhor operará de tal forma que os desafeiçoados sejam separados dos verdadeiros e fiéis. Separados no deserto. Assim aconteceu com os Adventistas do sétimo dia. Portanto, em Cádiz Barneia rejeitaram a liderança divina pelo Espírito de profecia. A mesma coisa. E disse-me, Senhor, diz-lhes, não subais nem pelejeis, porque não estou no meio de vós, para que não sejais feridos diante de vossos inimigos. Mas eles foram, presunçosamente. Eles simplesmente o fizeram. Os amorreus que habitavam naquela montanha saíram a seu encontro e lhes deram a lição da sua vida. Se nós pensamos que podemos fazê-lo por nós mesmos, já era. Não podemos entrar por nossos próprios meios. Esqueça. Nós vamos entrar com o povo de Deus ou não vamos entrar por completo? Assim permaneceste muitos dias em Cádiz, pois ali vos demorastes muito. Mas o Senhor, por meio de um profeta, fez subir Israel do Egito. Efraim muito amargosamente provocou a sua ira. Portanto, deixará ficar sobre ele o seu sangue. E o Senhor o recompensará por seu próprio. Não endureçais os vossos corações, como na provocação, no dia da tentação, no deserto. Hebreus 3, verso 8. Nós fazemos o mesmo. Esse é aquele Moisés que disse aos filhos de Israel: o Senhor o vosso Deus vos levantará dentre vossos irmãos um profeta como eu, a ele ouvireis. Os paralelos entre Jesus e Moisés, essa é uma história fascinante. Este é o que esteve entre a congregação do deserto. Com o um anjo, ele falava no Monte Sinai. Ele falou ali, o mesmo Jesus. O que guiava aquela congregação, guia esta igreja. E os pais não quiseram obedecer-lhe, e em seu coração, voltaram ao Egito. Nós fazemos a mesma coisa. A senhora White diz, os testemunhos de seu espírito, Chamam a atenção para as escrituras, apontando-lhe seus defeitos de caráter e repreendendo seus pecados. Por esta razão, vocês não os ouvem. E para justificar sua conduta carnal e amante de facilidades, vocês duvidam que os testemunhos provenham de Deus. Assim temos países inteiros que seguem algum homem que rejeita o espírito de profecia e sofrem as consequências até hoje em dia. É incrível. Ela continua. A igreja deixou de seguir a Cristo, seu guia, e está constantemente retrocedendo rumo ao Egito. Isso é fascinante. Isso é espírito profecia. Isso não é a condenação, isso é simplesmente um fato. Todavia, poucos ficam alarmados ou atônitos com sua falta de poder espiritual. Dúvidas e mesmo descrença dos testemunhos do Espírito de Deus estão levedando nossas igrejas por toda a parte. Esse é o problema. Esse é o problema. Não deram vidas a Moisés? Não ouvem o espírito de profecia. Satanás assim o deseja. Deixa-me contar uma história. Eu ia fazer uma campanha. Na metrópole econômica da Alemanha. Esqueça. Eu pisei na bola, certo? Alemanha. E daí? Foi a Alemanha. Onde que foi? Foi na Alemanha. Eu fui convidado a fazer uma campanha. Ele estava eu viajando. E eu voei, eu fui recebido no aeroporto, em Berlim, e eu tive que viajar por três horas com um homem que eu não conhecia por nada. E fomos a essa pequena cidade onde tinha essa minúscula igreja, com uma meia dúzia de membros. E por acaso era bem ao lado de nossa maior universidade. Não é interessante? De fato é. Agora eu sinceramente não tinha ideia de nada disso. Eu era totalmente inocente. Você pode perguntar à minha esposa. Eu não sabia um dia antes quando eu iria voar, para onde eu iria voar, o que eu queria fazer. Eu realmente sou assim. Eu não tinha a mínima noção. Quer ver? As pessoas me ligam perguntando. Qual é o assunto do seu sermão no sábado, tal e tal, daqui a três anos, e quais são os hinos que você quer? <laughs> Alô? Eu não sei. Então eu lhes dou qualquer coisa. Você bola aí uma coisa, eu não importo. Qualquer coisa que você escolha, eu sempre mudo. Vocês já perceberam isso, certo? Assim sou eu. Então agora eu estou sentado por três horas com esse homem ao meu lado, nesse carro. E isso é interessante. Por três horas. Agora, o que você faz quando está sentado por três horas ao lado de um homem? no carro. Você faz perguntas, por exemplo, de onde você vem? Como é que você não é adventista? E assim por diante. Esse homem fora um alto oficial no regime comunista. Seu trabalho era se assegurar que qualquer pessoa que tentasse cruzar a fronteira para o ocidente fosse morto imediatamente. Essa era a sua função. Ele era um comunista de tão alto grau que ele tinha permissão de ir para o Ocidente para recrutar pessoas para trabalhar para o comunismo. Geralmente, eles os trancavam na Alemanha Oriental, mas ele podia sair. Uma pessoa muito alta no sistema militar. Um ateu declarado. E eles estavam ocupados, ele me disse, com um monte de coisas ocultas que as pessoas iriam dizer hoje, ah, isso é conspiração. Ele me contava com o que estava ocupado, todas essas coisas estranhas. Falando com o Espiritismo e todas essas coisas. E, em algum ponto da sua vida, em algum lugar, ele se cruzou com um Adventista, mas ele não tinha a mínima noção do que era isso. E esse homem falara gentilmente com ele, advertindo que essas coisas eram perigosas, ele dera boas razões para isso. Mas ele arquivou isso em algum lugar, no arquivo 13, e esqueceu o assunto. Então o muro de Berlim caiu, e sua vida desmoronou. Teve um colapso. Naturalmente, os militares do Ocidente assumiram, também incorporaram aquela seção. Então, ele ainda estava no serviço militar, mas agora era pago pela Alemanha Ocidental, não mais a Oriental. E quando ele recebeu seu primeiro pagamento, ali constava subtração dos impostos eclesiásticos. Porque é isso que fazem naquele país. Isso deixou ele louco. Como ousam subtrair dinheiro de mim para a igreja? Ele não podia crer nessa bobagem. Por isso, ele disse aos oficiais: eu não quero essa subtração para a igreja aqui. Eles disseram bem, então você tem que pedir que te risquem da igreja. Ele disse, tá bom, eu renuncio à igreja. E eles deram risada. Você tem que dizer qual igreja? Eu não sei. Qual é a maior igreja desse país? Eles disseram luterana da Alemanha Oriental. Então é luterana. Eu disse, tá bom, eu oficialmente peço demissão da igreja luterana. Então, chegou o final de semana, ele foi para casa de seus pais, ele contou essas coisas engraçadas que aconteceram, mas os pais disseram, mas você na verdade é católico. Agora, sendo alemão e perfeito, ele voltou às autoridades e disse, eu pedi demissão da igreja errada, por favor, eu quero sair da igreja certa. Então escreveu outra carta dizendo: eu peço demissão da igreja católica. E eles davam risada, achavam muito engraçado. E, com o tempo, ele se tornou muito desiludido, seus ideais se foram. Todas as coisas pelas quais ele lutava se tinham dissipado. Ele se lembrou dessa conversação com esse adventista. Procurou lá no diretório Adventistas. Ele não sabia que era uma igreja, pensou que era um clube. Portanto, ele foi lá e se juntou e perguntou: eu posso me juntar ao vosso instituto? E disseram, bem, não é tão fácil, você tem que, sabe, receber estudos bíblicos. Então, deram alguns estudos bíblicos. Então, qual que é o próximo passo? Ah, então você tem que ser batizado. Ele disse: ok, vamos lá. Ele foi batizado. Não tinha noção do que estava acontecendo. Isso acontece naquele país. Então, de repente, estava na igreja agora. Então, ele disse: e agora? A gente se encontra sábado que vem. Muito bem, ele compareceu. Pelos próximos poucos sábados. Mas ele disse, depois de algum tempo, é, desculpe, nós só estamos sentados aqui. O que, que vocês fazem? A gente não faz nada? Ele falou, não, é isso. Você vem aqui, você senta aqui. Ele disse, não, isso é patético. Tem que haver uma coisa melhor a fazer do que isso. E eles receberam de volta da Alemanha Oriental tudo que o governo tinha confiscado de todas as igrejas. Os edifícios tinham sido confiscados, então devolveram vários edifícios à igreja. Os depósitos estavam cheios de material que foi confiscado e que foi devolvido. E falaram, bem, se você realmente quer fazer alguma coisa, então vem aqui depois do seu trabalho, durante a semana, e vamos selecionar aqui tudo o que a gente pode usar ainda desse lixo que foi colocado aqui nos depósitos. O que vamos guardar? Então ele fez isso, ele começou a trabalhar. Então ele se cruzou com esta pilha de caixas. Ele foi ao pastor e disse: Desculpe, eu achei esses livros aqui, o que a gente vai fazer com eles? E o homem disse: Não, a gente não precisa disso, pode queimá-los. Pode usá-los para aquecer aqui na lareira. E ele perguntou: Mas são adventistas os autores desses livros? Sim, são adventistas, respondeu. Mas então por que queimá-los? São antiquados, são do século passado, a gente não precisa mais disso. Não se aplica ao nosso tempo. Queime-os. E o que, que era? Claro, eram livros do Espírito de Profecia. Ele sentiu mal de queimá-los, então os levou para casa. E começou a ler. Começou a ler coisas como o grande conflito. E de repente. Agora, essa é uma história triste, porque. aonde ele estava? No meio de Adventista, certo? De repente, cai a ficha dele. Gente, isso é Adventismo! Eu me identifico com isso. Isso aqui faz sentido. Mas, obviamente, eu sou o único que restou. Então, ele pensava que ele era o único adventista que sobrou. Então ele disse consigo mesmo: Eu tenho que começar a evangelizar o mundo. Mas ele se defrontou com muralhas fortificadas. Então ele começou a se mexer, foi para o seu antigo país, de cidade em cidade, achando igrejas, e lentamente começou a encontrar uma pessoa aqui, outra pessoa acolá, que ainda cria nesse negócio. Por mais antigo que fosse. Eventualmente decidiram formar um grupo e formar uma pequena igreja por si mesmos, pessoas que ainda criam. E esta era aquela igreja minúscula. E convidaram esse fanático da África para vir e realizar uma campanha. Eu não tenho que dizer que as forças existentes na instituição, logo ao lado, escreveram uma advertência proveniente do mais alto nível. Que nenhum estudante poderia participar desses encontros. Nenhuma propaganda melhor poderia jamais ser bolada. E, portanto, o lugar estava apinhado. Foi uma reunião fascinante. Realmente, foi um dos eventos inesquecíveis. Não pouparam nenhuma dificuldade. Era um grande salão a banda da cidade estava lá. Completa com todos os seus instrumentos. O prefeito estava lá, tudo estava pronto. Foi um encontro incrível. Lotado de estudantes. Não era para eles estarem lá, mas estavam lá. E quando estava para começar, um homem se levanta e seus olhos estavam arregalados. Ele veio até mim e gritou e ele enfiou seu nariz no meu rosto ou melhor, seus dedos no meu nariz, desculpa. E me perguntou, você vai pregar a mensagem dos três anjos? Eu olhei para esse homem e pensei, bem, bem, sim. E ele subiu na plataforma e gritou, e disse, saiam daqui, esses homens são enganadores. Eles estão pregando as três mensagens angélicas. É uma mensagem de condenação, saiam daqui. E comecei a orar, Senhor, tire esse homem daí, por favor. E clamava e gritava e gritava e clamava E andava e ficava andando de lá para cá E gritava e ele saiu para fora e continuou gritando lá fora E a banda ficou quieta, todo mundo olhando Então eu pensei, bem, vamos recomeçar E eu voltei à plataforma E lá no fundo uma pessoa uh, Caiu da sua cadeira E ali estava ela deitada Então os médicos vieram correndo e eles Tentaram socorrê-la, sei lá pegaram ela, sabe? Não foi fácil começar aquela campanha. Alguma coisa estava acontecendo por trás. Eu completei aquela campanha. Acho que a chuva não molhada se eu disser que eu fui banido daquele país depois disso. E foi assim. Mas é interessante quando eu fui convidado para outra cidade, ali perto. Os estudantes fretaram ônibus, ônibus, para vir falar comigo secretamente. Sobre todas as coisas que eram ensinadas lá, que não estavam na Bíblia, ou no Espírito de Profecia, estavam literalmente em lágrimas, dizendo: como é que lidamos com isso? Nós temos que fazer isso, são requisitos. Portanto, eu estou seguro que alguma coisa boa saiu daquele drama. Você não pode fazer nada contra a verdade, você só pode fazer uma coisa a favor da verdade. Portanto, as igrejas deixaram de seguir a Cristo como seu guia. Estão constantemente retrocedendo rumo ao Egito. Falamos sobre cursos que são compulsórios, que definitivamente não são da Bíblia ou do Espírito de Profecia, mas definitivamente são do Egito ou de Babilônia. Isso acontece em nossas igrejas. E há pessoas que suspiram e gemem sobre todas essas coisas. E estavam acanhados. Estavam com medo algumas dessas pessoas. Nós estamos tão acanhados de defender o que é verdade. O Senhor intencionou que as mensagens de advertência e instrução dadas pelo Espírito ao seu povo deveria ir por toda a parte. Mas a influência que surgiu da resistência à luz e verdade em Minneapolis teve a tendência de tornar sem efeito a luz que Deus tem dado ao seu povo pelos testemunhos. As pessoas levam em pouca monta os testemunhos e esse é o resultado. Ele pensava que era o único que tinha sobrado. é uma gracinha isso? Que história formidável! Ela continua. Que outro poder o Senhor de Israel pode usar para os que lançaram suas advertências e reprovações para trás de si e atribuíram tudo, como vindo de nenhuma fonte superior, que a irmã White. O que podeis apresentar como desculpa no julgamento por rejeitar a evidência que lhe deu em sua palavra. Pelos seus frutos os conhecereis. Qualquer interação que Deus tenha tido em e através de mim no passado, eu não demonstraria perante vocês. São as evidências presentes pelas quais sereis responsabilizados. Então, eles a enviaram à Austrália. A minha esposa e eu fomos a esse subcontinente e nós visitamos bem uma de suas antigas residências. Também é muito perto de uma de nossas maiores universidades e nossa igreja estávamos caminhando por ali olhando para tudo isso tirando fotos eu preciso porque eu faço palestras sobre isso não é então eu estava caminhando por ali por aqui então um homem veio ele olhou e nos seguiu deu a volta então por momento sabe eu pensei que ele estava vigiando se eu iria roubar alguma coisa e a minha esposa se interessou por todas aquelas coisas interessantes. Havia alguns vestidos lá de Ellen G. White, onde vimos que ela não era assim tão antiquada, afinal de contas. Eram um pouquinho mais coloridas do que você iria esperar. Sabe o que eu quero dizer? Então, ela olhava todas essas coisas. Então, o um homem veio e perguntou, o que vocês estão fazendo? Bem, estamos olhando. Por quê? Não, porque estamos interessados. De onde vocês são? Então, nós dissemos de onde nós somos. Ele era o curador. Desse instituto, desse museu. Ele perguntou: Você de fato está interessado nessas coisas? Ele disse, sim, isso é fascinante. Você crê nisso? Claro. Então ele se sentou e chorou. Ele chorou como um bebê, um velhinho. A minha esposa testemunha. Chorou como um bebê. A gente perguntou: O que está acontecendo? Ele falou: Eu fico emocionado que alguém ainda crê. Ela é tão marginalizada. Eles estão tão envergonhados do seu nome. Tento esconder de todas as formas possíveis e impossíveis. E esta é a triste condição da minha igreja. Não importa onde você vá seja é na América do Norte, seja na Europa, seja é lá no Pacífico não importa onde você for. Eu acabo de vir da Etiópia. Foi como voltar aos escuros anos da idade média. É exatamente o mesmo espírito de descrença. Quando é que a minha igreja vai acordar? Quando é que vamos entender que não havendo profecia, o povo perece? Porém, que guarda a lei, esse é bem-aventurado. A senhora conclui: são instruída a dizer às nossas igrejas, estudar os testemunhos. Eles são escritos para a nossa demonstração e encorajamento, de nós sobre quem os fins dos tempos têm chegado. Se o povo de Deus não estudar essas mensagens que eles são enviadas de quando em quando, são culpados de rejeitar a luz. E de novo, eu quero reiterar aqui: eu não conto essas histórias para atacar a minha igreja. Eu só conto essas histórias para mostrar a condição. E para implorar as pessoas para olharem aos paralelos e reconhecer que estamos repetindo a história de Israel tão certamente como se fôssemos eles. E se não voltarmos e nos harmonizarmos com a Sua palavra, e se não crermos em cada palavra, para que, mesmo se um profeta dizer alguma coisa tão estúpida e tão ridícula. Como uma instrução assim, se você quiser que essas muralhas caiam, então pegue uma corneta, caminhe ao redor da cidade sete vezes, então sopra a corneta e ela cairá. Qualquer pessoa de São Juízo que escutar isto diria, você já perdeu, não é? Mas eles o fizeram. E o que aconteceu? As muralhas caíram. E a mesma coisa nós poderemos experimentar. Porque é pela fé que nós vamos entrar. E não por obra. Que Deus nos abençoe ao contemplarmos essas coisas. Amém.